mais um jogo do canal hoje, diretamente de Ribeirão Preto, primeiro jogo das quartas de final Comercial e Ponte Preta. Is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for me. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. Aqui com a equipe da rádio CMN de Ribeirão Preto, o comentarista e repórter Reginaldo Decares e o locutor Cláudio Mendes. Me fale um pouquinho como que é essa preparação para o jogo, quanto tempo de antecedência. Obrigado, Gilberto, prazer estar com você aqui no nosso cabine de imprensa neste grande jogo Comercial em Ponte Preta, quartas de final do Campeonato Paulista da Série A2. Comercial lutando aí para voltar à elite do futebol paulista. Nós chegamos, espaço para dois aqui, comentarista e o narrador que é o Cláudio Mendes. Pegamos as escalações que nós recebemos da assessoria de imprensa do Comercial. Passo para uma planilha.
camisa, tem cartão amarelo, quem não tem. Então, primeira meta, assim, é muito fácil, só transportar aqui a assessoria de imprensa do comercial, todas as informações possíveis, passa aí das duas equipes para a gente poder passar aí durante a transmissão do jogo. E Cláudio, hoje, expectativa de narrar muitos gols? É um jogo complicado para o comercial. Ontem tem uma sensacional campanha, mas o comercial chegou. Eu lembro uma vez que o Santos foi o oitavo colocado no Campeonato Brasileiro e conquistou um título. Então, você pensando nessas artimanhas do futebol, você pode pensar antes do jogo as possibilidades do Leão. Mas será muito complicado. A Ponte tem uma grande vantagem, mas dentro das quatro linhas tudo pode ser diferente, né, meu garoto? E como que é a estratégia de decorar o nome de jogador, enfim? É um jogo que você nunca transmitiu, você não conhece ninguém. Você vem, pega a escalação de 1 a 11, você olha para dentro de campo, você vai na alta, setor de gramado, os caras da terra esquerda, você vai decorando com o tempo. Os 15 minutos de jogo, você já começa a pegar, engrenar quem é quem. Agora, o jogo de hoje, eu conheço praticamente todo o time do comercial. A Ponte Preta, algum jogador, não via Ponte jogar, não transmitiu nenhum jogo da Ponte ainda. Mas a gente pega fácil. Tá na cabeça, a gente gosta de fazer isso, né? E pega rápido, viu, Garotinho? Uma excelente transmissão então pra vocês, abraços. Tá bom, trabalho, obrigado. Valeu, meu garoto, até mais. Se você tem
Jogo aqui no Dr. Francisco de Palma Travassos. Comercial e Ponte Preta ficaram no 1-1 no primeiro jogo das quartas de final. Espero que tenham gostado desse jogo e até o próximo vídeo. Town, from London to Taiwan, I've been all around the globe trying to protect your